E aí galera, beleza? Sejam muito mais que bem-vindos a mais um vídeo do canal, galera. Dessa vez aqui, mano, eu vim trazer pra vocês mais um vídeo de Minecraft. Galera, seguinte, velho, neste vídeo aqui eu vou estar trazendo pra vocês uma coisa muito da hora. Eu vou estar mostrando a vocês a como ter máquinas aqui no Minecraft, beleza, cara? E olha só, acabei de encontrar um gatinho ali, cadê? Nossa, eu perdi ele de visão. Aqui, ó. Ele aqui mesmo, galera, acabei de encontrar um gatinho aqui muito fofo. Mas enfim, galera, bom, eu vou ensinar vocês a como ter máquinas aqui no seu Minecraft, beleza, cara? Utilizando addons. Esse addon vai estar o link na descrição do vídeo. No final do vídeo eu vou estar ensinando, eu vou estar explicando, na verdade, como que vocês instalam isso aí, que é muito fácil. Confere os vídeos anteriores aí que vocês vão estar sabendo. Mas antes de tudo aqui, você que tá assistindo esse vídeo agora, já vai deixando o seu like, velho, sério. Não deixa pra depois, deixa agora, deixa o seu like. Eu queria avisar que tá chovendo aqui, então se vocês ouviram algum barulho de fundo é da chuva, tá bom? Então já deixa o seu like, se inscreve no canal se você não for inscrito, ativa o sino, que eu não quero enrolação nesse vídeo. Então vamos lá, sem mais delongas, beleza? Lembrando que isso aqui é pro Minecraft de celular, tá bom? Minecraft PE, e eu tô aqui no Minecraft PE, só que eu tô usando o computador, tá bom? Mas é o Minecraft de celular mesmo, ok? Vamos lá, eu tô no modo sobrevivência aqui, que é pra mostrar a vocês como é que funciona melhor. Bom, esse addon ele vai adicionar duas novas máquinas, galera. Essas máquinas são máquinas de minérios, né? Tipo industrial craft, velho. E elas vão estar basicamente achando, procurando minérios aqui pra vocês. Assim que vocês colocarem ela no chão, em algum lugar, e fazer essa máquina, fazer a máquina funcionar, ela vai estar pegando todos os minérios, né, que tem aqui debaixo e tal. E aí ela vai estar duplicando, tá bom? Vamos lá, vamos começar aqui com o primeiro, que é o replicador. E também a outra aqui, que é o generador, beleza, velho? Temos duas aqui. Ó, agora aqui no baú eu separei alguns minérios aqui. Separei aqui alguns minérios que a gente vai estar utilizando pra estar fazendo isso aqui, tá bom? Deixa eu só guardar essas coisas aqui. Aliás, eu vou pegar também isso aqui. E vamos lá então, galera, ó. Vamos lá. Bom, essa primeira máquina aqui gigante, né, é a replicadora. Essa aqui, ela vai ser utilizada aí com blocos, tá bom? Por exemplo, você só precisa de um bloco aí pra você estar começando a fazer essa daqui funcionar, essa grande. Por exemplo, ah, eu quero duplicar um bloco de diamante, vamos supor. Você vai vir aqui, ó, vai clicar aqui na máquina, peraí que não tá dando não, né? É, eu acho que tem que colocar no modo criativo, calma aí. Isso aí mesmo, galera, tem que ser no modo criativo. Eu tentei colocar no survival aqui, não foi, não sei porquê, velho. Mas olha só, aí aqui agora vocês vão esperar e depois de 10 segundos aí elas vão ser duplicadas. Ó, já vi aqui mais um bloco de diamante e ela vai ser duplicada, entendeu? Vai ser duplicada e tal. E uma coisa interessante é que se você pega aqui, sei lá, uma alavanca ou um botão, tá? Por exemplo aqui, ó, vou pegar a alavanca aqui, ó. E olha só, já tá sendo duplicado. Eu vou pegar a alavanca aqui e vou tá colocando. E olha só, ela meio que faz uma proteção, ela faz um fechamento aí, né? E isso é uma coisa muito da hora e muito interessante. Já o outro aqui, galera, é basicamente é o pequeno, só que esse aqui a gente vai estar utilizando diamantes, tá bom? É uma coisa muito interessante que eu achei. Eu vou botar aqui. Ah, é, tem que ser no modo criativo mesmo. Esse aqui é com minérios, tá bom? Tipo minérios normal. Por exemplo, você tem. Olha só, uma coisa muito interessante é esse aqui, ó. Por exemplo, eu quero duplicar. Vamos supor que você tem um diamante. Você vai querer duplicar. Você só vai clicar nele aqui, ó. E olha só, a cor dele já mudou. Vocês estão vendo, ó? Ficou meio azul ali, tá vendo? E depois de 10 segundos vai estar aparecendo outro diamante aqui. E vai estar funcionando aí a duplicação. Olha só, já veio mais outro diamante, tá vendo? Então assim você só espera aí que vai ser. Vai ser feito aí esse duplicamento, velho. Então é uma coisa muito interessante. Olha isso, velho. Olha isso, mano. É muito da hora mesmo. Eu vou estar pegando outro aqui. Nossa, tá chovendo muito aqui, galera. Vocês não tem noção. Vou pegar outro aqui, mais outro aqui. Só pra gente ter uma noção mais ou menos de como que é. Por exemplo, aqui o generador e o replicador. Vou colocar aqui agora, sei lá. Eu quero pegar agora aqui esmeralda. Vamos esmeralda aqui, ó. Vamos duplicar esmeralda, ó. Esse bloco gigante aqui, a gente. E olha só, velho. Muda tipo a cor também e tal. E olha só o outro aqui também, ó. Vocês estão vendo que é branco o negócio. Quando eu colocar aqui, ó, fica meio verde, tá vendo? Então é coisa muito da hora. Isso aí já vai duplicando, né? Olha só, já tem aqui mais dois diamantes. E é uma coisa muito interessante. Deixa eu ver se com a alavanca aqui. Olha só, a alavanca, você coloca aqui, ele meio que fecha, velho. Olha só, se dá pra abrir e fechar, velho. Olha que da hora. Olha que da hora, dá pra abrir e fechar, velho. É uma coisa que é pra ficar, sabe, protegido. Sei lá, uma espécie de proteção, velho. Eu achei muito bacana isso aqui, na moral. Achei muito interessante. Eu curti pra caramba aqui esse addon. Mas olha só, galera, esse gatinho fofo que tá aqui, velho. Deixa o like pra esse gatinho aí, velho.
Sério, já deixa o seu like aí. Mas então é basicamente esse o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, galera, já vai deixando o seu like. Se inscreve aí no canal se você não for inscrito. E se vocês deixarem o seu like agora nesse vídeo, galera, deixa o like nesse vídeo agora. E se inscrever no canal se você não for inscrito, ativar as notificações. Quando você for jogar Minecraft, você vai encontrar muitos minérios mesmo. Tipo, muitos minérios. Então já vai fazendo isso aí, deixando o seu like, me segue nas redes sociais. E é isso, galera, a gente se vê nos próximos vídeos. Valeu, falou, até mais e fui!